Tadu bangkada SNRT husu timuruan hotu atau hal refleksang ia komemorasang lorong konsulta populer 30 di Agustus padala ronulur sing lima. Si gubernur kata dia pemeriksaan 30 di Agustus si mata masukinnya so sekitar jalan besar ini si ini nem maku ini tentang tiba timur leste di hukum masnau bedinci buang saya nafatin hamil consumida na frase espírito patriotismo e nacionalismo e o só vencer pode até ter para apoio para independência Timor-Leste existe lá nessa lá os montões da lei de processo na rua de diferença um pouco que lá quando eu vou ser minha vida ou não e nessa emoção e em cuida de importância deles povo sirene e os processos de andemaca ou tal ou na samande sirene ou coração ou atendrano tem que decidir de minha vida na samande então mesmo eu quero me alaram de intimidação me alaram e delícias ou forças de mesmo sirene minha torturação ou pode ser melhor mas eu tenho que ir lá e eu faço o que tem uma coisa que é forma para depois decidir como resta na samande muito importante. Eu li a opera da Jovem Siri, eu li o CMB, Mouris, em 2000 de maio, lá acompanha o processo do CMB, tem que ter uma história do CMB, depois marca, tem que ter uma universidade, com isso ela contribui para o CMB, para o outro CMB, para o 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 CMB,